No Edição História de hoje, uma reportagem caminhada com o seu Alaor Rezende em algumas das primeiras ruas de São Gotardo. Bem, nós estamos aqui no Olho d'Água, conhecido há 60 anos atrás como o local onde o povo buscava água. E já tinha um chafariz lá na praça, mas a água de beber mesmo era daqui. A água de beber mesmo, principalmente do povo assim, de nível melhor, era daqui, era buscada aqui. Buscada na cabeça, na né? Na cabeça. Lá tá d'água na cabeça. Água na cabeça. A inauguração de uma gruta reúne foliões para louvar o nascimento do menino Jesus. Comecei a arrumar aqui a frente da casa aqui, fazer um jardim. E todo dia vinha à tarde, principalmente no horário de verão, achei que ficaria bom fazer uma gruta aqui, para um dia reunir umas folias aqui do bairro. Na edição História de hoje, a SGTV traz uma reportagem caminhada com o seu Alaor Rezende, um homem de memória invejável e grande conhecedor da nossa história, que infelizmente não está mais aqui entre nós. A nossa caminhada, que aconteceu no ano de 1993, faz um trajeto histórico interessante, começando no Olho d'Água do João do Mato, local onde os moradores buscavam água para beber nos primeiros anos de São Gotardo. Com seu jeito peculiar de contar, seu Alaor vai retirando da sua memória histórias do nosso povo. Enquanto atravessa a rua Padre Querdoli, indo até a rua Frei Paulino, o arraial da confusão vai tomando forma e dando lugar à nossa amada São Gotardo. Bem, nós estamos aqui no Olho d'Água, conhecido há 60 anos atrás, como o local onde o povo buscava água. E já tinha um chafariz lá na praça, mas a água de beber mesmo era daqui. A água de beber mesmo, principalmente do povo assim, de nível melhor, era daqui, era buscada aqui. Buscada na cabeça, na né? Na cabeça. Lá tá d'água na cabeça. Água na cabeça. Essa rua, então, já foi muito transitada, não é? Muito. Era um trilho, né? Era um caminho, um trilho. Não tinha todas essas casas? Não, tinha umas casinhas menores de capim. Acho que a única que resta aqui, que é do meu antiga, é essa amarela aqui, que para mim foi de João do Marcos. As outras acima, então, tinha muita casa de capim? Tinha umas casinhas de capim, tinha umas de telha também. Para baixo. Assim. Agora, ali na esquina, o senhor falou que morou até um parente do senhor? Morou o Joaquim Araújo. Joaquim Araújo era casado com a Tia Lica, irmã da minha mãe. E o Joaquim e a Tia Lica foi uma parteira. A maior parteira que teve aqui em São Gotardo, até uns 40 anos de parteira. Fez parte desse povo todo. Todo pessoa de recursos, a maior parteira. O Zé Capoeira conseguiu botar um carro em Belo Horizonte, andar naqueles sinais, tudo, o carro parava no sinal, sem chofer. Mas o chofer, ele ficava escondido lá no fundo do carro. E ninguém via, nem guarda, nem nada. Então, aquilo botou todo mundo perplexo, falou, ai, como que pode uma coisa dessa? Ninguém entendia, nem a polícia começou a entender. Enquanto a polícia, eu vou te contar uma coisa, eu não estava obedecendo, eu não obedecia os sinais, eu não estava obedecendo aos policiais. Porque se eu não obedecesse aos policiais, estava mais fácil. Enquanto a polícia não pulou na frente, cercou, e não descobriu que tinha um homem atrás. Foi a hora que eles pegaram. A polícia cercou o carro, teve que cercar, porque o sinal ele não estava obedecendo o sinal da polícia, não. Mas a polícia cercou o carro na frente, passa por cima. E o carro não parou. Aí eles foram lá atrás e viram o Zé Capoeira estava lá atrás. Ele tinha. Ele era um conceito de uma genialidade fora do comum. Ele sabia enganar as coisas, fazer as coisas, inventar. Tornou-se um mecânico em Belo Horizonte também, famoso. É um gênio. O Zé Capoeira, você pode estar certo disso. Sabia de tudo, fazer tudo. Inclusive, ele construiu uma cama lá,
essa cama ficou famosa também. A cama vinha tudo para ele. Ele apertava assim, a cama vinha. Ele apertava outra coisa, vinha os cobertores, vinha o travesseiro. O que você quer agora? Agora vem o cigarro, agora vem a água, agora vem a cerveja. Tudo trazia, tudo vinha automaticamente na cama. Pois é, isso faz parte, então, da nossa história, porque ele era filho do João do Mato, e o João do Mato está ligado aqui a esse olho d'água do povo, né? O primeiro que fez aqui uma instalação foi o Gerson Duarte Coelho. Ele fez uma usininha aqui embaixo. No Matador, Matador. É, bem para baixo do Matador tinha a usina dele. Bem para baixo do Matador. Tinha o córrego ali, ó, lá mais embaixo do Matador tinha a usina dele. Ele fez um rego de cimento, chamava o rego da usina. E lá embaixo a usina, que ele construiu lá embaixo. A usina. Então isso deve ter sido em 1920, né? É, por aí. Pelo menos de 1925, 1930, que ele conseguiu fazer isso, o Gerson. Foi nessa década, foi nessa época, de 20 a 30. Né? Década o senhor conhece uma passagem que fala que quando inauguraram a eletricidade, eles gritaram assim, viva o Gerson, e que toda vez que acendia a iluminação pública, a meninada também fala, ah, viva o Gerson, não, o senhor conhece isso? Não, isso eu não conheço, não tenho essa lembrança não. Eu lembro o seguinte, que todo mundo fala, nós temos luz aqui graças ao Gerson do Astro Coelho. Isso o senhor lembra de falar? Isso eu lembro, graças a ele. A atual rua Gerson Duarte Coelho, que se chamava Delfim Moreira. E essa aqui da cadeia. Nós falava Rua da Cadeia, que tornou-se a Rua Presidente Vargas. Rua da Cadeia. O nome era conhecido como Rua da Cadeia. Rua da Cadeia. Ele tomou o nome de Presidente Vargas. Quer dizer que essa rua Bento Ferreira atual não existia. Bento Ferreira? Não, ela tomou o nome de Rua Nova. Quando eles abriram aí, ficou com o nome de Rua Nova. Falaram, vamos brincar na Rua Nova, vamos lá na Rua Nova. O nome dela era Rua Nova. Essa, que hoje, ao meu ver, é a principal rua de São Otávio. O comércio está todo ali. Ela depois passou a ser Benedito Valadares. É, passou Benedito Valadares. E hoje é Bento Ferreira Bento Santos. Ferreira Santos. Ali é que está o comércio e ali é que estão os lotes mais caros da cidade, né? O terreno mais caro da cidade. A usina era lá embaixo. A usina do Gerson. Do Gerson. Seu Gerson Duarte Coelho, né? E o senhor falou que tinha um laticínio aqui também. Tinha um laticínio aqui do senhor Librano. Librano era um italiano, mudou para aqui. Como é que é o nome? Alibrano. Alibrano. Ele tinha uma filha que chamava Itália, um filho que chamava Daniel, e um rapaz que trabalhava com ele, que era o seu... Agora eu esqueci o nome dele. Isso aqui era uma espécie de subúrbio da cidade? Subúrbio da cidade, eles falavam que aqui... Falava não, eu sabia que era a zona. Eu passava aí morrendo de medo. Estava lá o Juca da Roberta, o Cachapa, o Mucafa, bebendo e tal, não sei o quê. O cara fala daí, menino, e tal, não sei o quê. Você saía correndo para ir para o posto nadar. Como é que era o nome que o senhor falou? Era Maria do Regino. Maria do Regino. A dona do bordel, que era Maria do Regino. E tinha a mulher do padre, o padre Ziquinha, que era a Beca, também morava ali perto. Mulher do padre? Do padre Ziquinha. A Beca. Ah, sei. E o padre Ziquinha teve diversas mulheres, né? E ele era benquisto, sabe? Muito, muito. Todo mundo adorava, gostava. E o povo aceitava. Porque ele era sogro do Bento, Ferreira dos Santos, o padre Ziquinha. Sogro do Bento. É, a filha dele, Maria Guilmar, e Maristela. A Maristela era a mulher do Alberto. O Alberto era irmão do Urbano, do Zé Maria de Araújo. E a Maristela casou com o Alberto. E a dona Maria Guilmar casou com o Bento Ferreira dos Santos. E com outra mulher, ele teve a mãe da pai da Leia, o doutor Gerardo. Gerardo? Ele é desembargador hoje? Não. Não? Ele é advogado em Patos. Em Patos. Doutor Gerardo Santos. Então teve o doutor Gerardo aqui, que hoje está morando em Santos, está morando em Patos de Minas. O doutor Gerardo Santos. Também é filho do padre Ziquinho. Seu Laor, e a rua Frei Paulino? O senhor conheceu o Frei Paulino? O Frei Paulino é bem mais antigo, né? Mas, assim, de ver falar, o povo falava dele? Falava aqui no Frei Paulino e falava no outro padre também, que é o padre Kerdoli. O padre Kerdoli foi muito falado. O nome dessa rua aqui, nós vimos aqui, né? O padre Kerdoli. Esses dois padres foram muito falados aqui. Quer dizer que Frei Paulino foi anterior a 1920, né? Foi.
Pelo menos a 1925 foi. 1920 eu não sei. 1925. Agora, nessa época que o senhor falou, das ruas principais, a Rua da Cadeia e a Rua do Jefferson, que era a rua, como é que era o nome? Delfim Moreira. Delfim Moreira. Ela tinha um nome mais antigo antes, Delfim Moreira? Não, isso podia ter, mas... A Rua do Comércio? Não, eu não... Era do Comércio? Não, isso não. E aqui começa a Rua Frei Paulino. Rua Frei Paulino. Agora, essa rua, eu vi que ela era muito desdeixada. Muito, demais. Muito buraco. Nem carro passava. Nem carro passava. E outra coisa que eu queria te contar é o seguinte. O primeiro carro que entrou em São Gotardo foi o Pedro Bugler. Trouxe o primeiro carro aqui. E o carro chegou em São Gotardo e a banda de música. São Gotardo tinha a banda de música e muito boa. A banda saiu atrás do carro, mas suadinho e frouxo correndo atrás do carro, o carro rodando. O carro rodava pouca coisa, e a banda atrás do carro rodando. Então, depois, o primeiro carro que houve em São Gotardo foi do meu pai, de proprietário. Agora, a data desse carro do Pedro Bugler? Eu acho que é 1924. 1924? É. Pedro Bugler. Puxa, esse carro aí. Então é o ano do seu nascimento? É o ano do meu nascimento. Aí eu sou lembrado. Eu lembro disso do papai contar isso. O papai contava que o carro chegou aqui, a banda de música era dele, tocando e tal. Falou até os elementos da banda de música, deve ser. O senhor lembra de alguns nomes? Muitos. Ó, foi Juca Siqueira, Pedro Bugler, Abel Prados, foi Vigilante Brasileiro, foi. Você quer ver? Vigilante Brasileiro, foi. Juquinha, esse que era o maestro. Juquinha de quê? Até tio da minha mulher, só. Juca Ferreira. Eles se chamavam Juca como Ferreira. Juquinha. É, Juquinha, eu estava falando Juquinha, Zeca Batista. Juquinha Zeca Batista. É Juca Ferreira, sabe? José Ferreira. Mas ele falava Juca, Zé Ferreira de Souza. É o Juca Batista. É. O Juca Batista foi um músico, mas é dos maiores. Tem diversas composições de música que fez. Fez muita música. E ele era vidrado, era louco. Pois é, mas o senhor está contando a história. Nós podemos até ir seguindo aqui. É a história do carro de 1924, do Pedro Bugler. Mas esse, o Pedro Bugler morava aqui? Carmo. Agora, o primeiro carro de São Gotardo foi do pai do senhor. Foi meu pai, Francisco Henrique Filho. Agora, tem outra passagem que eu vou te contar, você vai achar interessante. O meu pai... Era um Fordinho, não? Era um Fordinho. 1924. Agora, o meu pai tinha uma... Ele gostava de tudo que era moderno. Ele viajava demais para o Rio de Janeiro. Desde menino, até eu brincava com ele, papai, mas não acredito que o senhor faz com 14 anos do Rio de Janeiro. Ah, estou te falando, papai, porque 14 anos é uma criança. O senhor, e com 14, falou, com 14 anos eu ia para o Rio de Janeiro, comprava joia, comprava ouro e joia para vender aqui. Sim. E, então eu vou te falar uma coisa, a primeira casa de tijolos que houve em São Gotardo foi meu pai, que fez o tijolo aí. Ah, não usava esse material, não, tijolo? Não, não existia tijolo. Era adobe. Agora, a segunda, a primeira casa de vidraça é essa velha que está aqui na praça. Que o Lazo, daquela fábrica de tecido lá, comprou. O Lazo Pessoa comprou essa casa velha aqui na praça. Essa foi a primeira casa de vidraça que teve aqui. O primeiro telefone que teve aqui foi meu pai que trouxe. Essa casa de vidraça eu não identifiquei ainda. Bom, a casa de vidraça é para lá do Banco do Brasil, onde mora esses... Eloy? Eloy. Ah, do Mar Eloy. Mar Eloy. Primeira casa de vidraça? Primeira casa de vidraça. Eu não sabia que era vidraça. Ah, usava o quê? Era... Era um portão. Madeira. Pura madeira, né? Agora, é o caso, por exemplo, de açúcar não existia, ninguém conhecia açúcar, não. Adoçava as coisas com o quê? Com rapadura. Mas então o papai trouxe açúcar lá de coisa, e o Hermenegildo, que é o pai do doutor Ival, chegou na fazenda e falou desse jeito. Ah, Chico, estou passando mal. Não, a Aurora vai fazer um chá para você. O que é? O que é que você tem? É, estômago, disso, daqui, me explicou lá. Não, você fazia um chá, porque naquele momento era tudo na horta, você tinha os remédios tudo na horta. Então, a mamãe fez o chá e trouxe. Ah, não, sem doce eu não bebo. Não, eu esqueci de te falar, só. Até vou buscar para você ver. É uma substância nova que saiu agora, chama-se açúcar. Como? Açúcar. Eu falei, não. Prova para você ver. Não, eu não tenho doce. Ele falou, mas é um mel. Ele falou, mel, né? Porque o nome é mel, tudo mel. Mas meu pai era muito moderno nesse sentido. Eu trouxe o primeiro rádio aqui, o povo ia tudo lá para a fazenda do meu pai para ouvir o rádio. O primeiro só ouvia com aquele estetoscópio, tinha que botar um no ouvido, sabe? É. Depois ele já trouxe com o tenente Fico e já trouxe um rádio, que todo mundo via. Então, sábado, ele punha a gente a catar
o sabuco do curral, as palhas, o povo ia visitar. E ele falava com os roceiros lá, ó, sabe, vocês não vêm não, sabe, domingo, deixa para o povo da cidade vir. E o povo ia demais, sabe? Então e os médicos, advogados, ia doutor Aderico, doutor Jaci, doutor Marquinhos, ia tudo a pé lá, para ouvir rádio. Mas isso, tudo que o senhor falou era médico? Não, o médico era o Acriso e o Alderico. Alderico. É. Agora, o outro é advogado. Outro é advogado. Porque os doutores que se falava, ou era médico ou era advogado? É, médico ou advogado, que era chamado de doutor. Porque engenheiro não existia por aqui. E o odonto, eles não davam muito o título de médico. Não. Tinha o prático, né? O dentista é, prático. Tinha o dentista prático. A maioria era. Quem que era o dentista prático? O dentista prático aqui nós tivemos. O Odon era um paraguaio. Paraguai de nascimento. Certo. Agora, tivemos aqui, por exemplo, o Loma era farmacêutico, prático também, né? Tinha no formato, não. Agora, outros dentistas práticos, tinha um dentista aqui que até esse era formado, João Pinto dos Reis, irmão do Dr. Jair Reis, esse era formado. Mas tinha mais dentista prático, tinha Osíris, Osílio. Mas todos contemporâneos, assim, na mesma diferença, época? Diferença pequena. Às vezes saía um, vinha outro. Diferença pequena. Do porque não precisava muito dentista. Não precisava muito dentista. Exatamente. Mas, senhor Laô, eu estou querendo aproveitar aqui o senhor, para o senhor falar um pouco dessa rua aqui. O senhor deve ter transitado muito aqui nessa rua. Isso aqui era, o senhor falou, era muito desdeixado, era um... Ali, ó, tinha oficina de ferreiro, que era o pai do Zico, João Norte, assim, era ferreiro. Ele é que fazia as coisas, todo o serviço de ferreiro era feito ali, na oficina do... Como é que é o nome? João Onofre da Silva. Era o ferreiro mestre daqui, fazia todas as ferraduras para os cavalos. E usava-se muito a ferradura? Ah, não, todo mundo tinha que ferrar. O sossego do homem disse que era o cavalo ferrado. Agora, né? O trânsito que tinha aqui, ou era o pedestre ou era cavaleiro? Pedestre ou cavaleiro. E nem tinha carro de boi? Nem carro de boi não passava aqui direito. Não passava? Não. Mas passava na outra? Passava nas outras, sim. Passava nas outras. Porque tinha muito carro de boi. Tinha demais. Carro de boi era demais. Mas aqui era tão esburacado que o carro de boi não dava passar. Não passava pedestre e cavaleiro. Carro de boi, eles evitavam, porque tinha outros caminhos, então evitava esse aqui. Quer dizer que a parte nobre da cidade era mesmo ali onde hoje é a praça, não é? A parte nobre até era do lado de lá, onde é a matriz, né? Lá para lá já vou falar. Então eu falo assim, a parte nobre. Nobre, ah, considerada exato. Casas melhores. A parte nobre era tudo na praça e essa rua aí. E assim, mesmo numa certa altura, depois de certa altura já ia virando um pouco. Tipo favela. E mais embaixo também ia virando casinhas piores, menores. A perto da praça que ficava as residências melhores. E que o povo de poder aquisitivo melhor morava. Ou então na Delfim Moreira, que hoje é Gerson Vasco Coelho. Ou então nessa rua nova, que hoje é Bento Ferreira do Santos. Essa rua sempre teve o nome de Frei Paulino? Não. Eu acho que não. Como é que era Paulino? Chamada? Rua de Baixo? É, Rua de Baixo. Rua de Baixo. Rua de Baixo. É Rua de Baixo que chamava. Rua de Baixo. Casas antigas aqui, as mais antigas aqui de Estrela. Mas aqui tudo já é novo, né? É, tudo novo. A casa mais antiga aqui nesse trecho aqui, eu vou olhar aqui. Tinha, por exemplo, aqui, ó. Aqui essa casa, casa eram as casinhas de capim, né? Não, aqui não, isso era mais embaixo. Aqui não tinha casa. Já era melhor. Era melhor. Aqui morava, por exemplo, nessa casa aqui, ó. Era uma casa grande, com tudo. Ah, isso aqui é uma casinha antiga. É. Mas não, essa aí não era antiga, não. Não. A antiga era aqui. Era a casa do ela era sogro do Valdemar Araújo. O Valdemar passou a morar aqui. O Valdemar Araújo, que é filho da dona Lica. Você sabe como é o nome daquele que morava aqui? Josias Bagageiro. O Josias Bagageiro. Bagageiro? Bagageiro. Por que ele tinha esse apelido de Bagageiro? Ele andava a cavalo e tinha aquelas... Como é que chama aquele negócio que carregava nos burros? Dois balaios do nada, assim. Ah, no cargueiro. Cargueiro. Ele vivia num cavalo, carregando aqueles cargueiros de tempo, então a gente... Mas ele era comerciante? Não, ele trabalhava para os outros, para o papai mesmo, ele trabalhou muito. Trabalhou muito para o papai, ia fazer, buscar, levar as coisas, e era desse jeito que ele andava. Aí tomou esse apelido de Josias Bagageiro. Porque nós estamos lembrando aqui os nomes. O senhor Laô já deu o nome ali do Josias Bagageiro. Né? Agora ele estava lembrando ali do laticínio, do baiano, né? Do baiano. Ali tinha o... Morou ali. Alves. Geraldo. Geraldo. Irmão do Alceu. Ah, é. Geraldo. Geraldo. Tá vendo como é que a gente na idade... É, esquece os nomes, que é muito nome, né?
Ele morou ali num chalézinho ali, já não tem mais. Tem um chalézinho ali. É, Geraldo Duarte. Ah. Ali pra cima morou aquele menino, como é que se chamava? Pedro da Mulata. Pedro da Mulata. A família toda. Pedro da Mulata é casado com a dona Dorvalina. Dorvalina. Dorvalina, não é? Pedro que é mãe da Márcia Mulata, da Tininha. Exato. Nós conversamos com ela, está com 90 e tantos anos e contando casos. Ué, eu sou. Então, se eu fui aluno da senhora, então a senhora é dona Sara. É, isso mesmo, a senhora é dona Sara. Então merece ter um abraço. Nossa aí. Senhora. Pra quem me ensinou a ler. A senhora foi a minha primeira professora. Foi, primeira professora. E depois veio a dona Flora no segundo ano. Pois é, agora essa rua aqui pra cima não tinha nada não, né? A uma certa altura. Não, era um desdeixado. Era um beco, né? Era um beco. Era uma passagem, chamado beco. Atrás da cadeia, né? Não tinha nome. A rua de baixo. A rua de baixo, atrás da cadeia. Tinha aquele beco, como é que chamava aquele beco? Que ligava lá até a rua de baixo, aquela rua de cima. Não, você falava. Mas olha, certas perguntas nós beco de quê? Não, mas eu lembro do menino, ele falava, era aquele beco de Timualdo, vamos passar lá brincar. Timualdo? Era uma pessoa. Romualdo. Sim, do Timualdo, é o Romualdo Prado. Nós o chamávamos de Timualdo. É o Romualdo Prado. É que a mamãe falava, E o que ele é do Randolfo da Silva? Irmão. Porque o Randolfo é político muitos anos. Irmão da nossa mãe. O Randolfo também era meu tio, era minha mãe. O Randolfo eu já vi nos anais lá da Câmara desde 1931. Mãe, ele era político. Mas nós íamos brincar e falar disso. Ele estava escondido lá no beco do Timóteo. Mas tinha para cima daquele do Timóteo, tinha um outro. Eu estou falando é um outro ainda para cima. Sim. Agora eu não me recordo mais o nome. Porque o do Timóteo é para baixo do fórum. E o outro é para cima do fórum. Todos dois ligavam essa rua de baixo, que a gente chamava. Nesse tempo chamava Rua de Baixo. Porque também não tinha nada, não tinha benefício. Escuta uma coisa, nenhum. Outra perguntinha aqui. Como é que aquela rua Delfim Moreira, que é a rua do... que hoje não é Delfim Moreira mais. No centro, nós chamava, por exemplo, antes de Delfim Moreira, como é que ela chamava? Você não lembra, não? E a Rua Nova? A Rua Nova é... Rua Nova é aquela que é a do Bento, que depois passou a chamar Bento. É a Rua Nova, porque... Sabe por quê? Porque também era uma rua que não tinha nada. Quando eles beneficiaram, fizeram passeio. Não tinha outro nome. Então aí passou a chamar Rua Nova. É Rua Nova porque era ali passava o córregozinho, né? Não, o córregozinho passava na outra, na Tiradentes. Não, o córregozinho cortava tudo aquilo. Ele cortava até lá embaixo. Cortava lá de cima, vinha lá de cima. Chamava o córrego, nós chamávamos diversos. O Eurotítico analisou esse córrego sem sempre. Córrego dos Palácios, córrego vivo. Córrego dos Palácios, tinha muito palácio. O Notícias canalizou esse corpo sem ser um pedaço, sem ser prefeito. Pois é, agora eu fico imaginando nessa época que eles abriram a Rua Nova, devia ter uma pontezinha. Ah, não. Ah, tinha, fazia. Quando abria a porta, eles faziam uns pontilhõezinhos, mas coisinha boa. Às vezes até só de tijolos mesmo, fechando assim, nem cimento. Porque logo assim estava o cemitério. É, o cemitério ficava logo ali. Onde é nós escondíamos lá dentro das covas. O cemitério era ali onde é a igreja nova. Para fazer publicidade. Escondia dentro das covas. Depois que ele já estava desativado. Ele teve desativado quando abriu o cemitério lá. A gente ficou lá muito tempo com aquelas catacumbas, aquilo tudo. Acontece que a gente pulava o arame, não sei se era arame, e escondia, brincando de pude, né? Escondia dentro. Sim. Só que tudo bem, não tem problema. Mas quando falava, ó, o bicho aí, nova fantasma. A turma saía correndo doido, saltava. Mas isso, porque antes também nós tínhamos uma linha Barra Longa, né? Chamava Barra Longa aquela rua. Bicano. É, no Bicano é lá na frente. O Bicano é lá onde tem a Bicano, sonda. Por ali que era Bicano. Não, pra cada sonda. Tinha a rua que atravessa ali, que sabe aquele. Pode fugir. Que liga lá, né? Que vende frango ali, só. Ali era o Bicano. Ali era o Bicano. E a Barra Longa. Ligava a Barra Longa, que é a Floriano Peixoto, que hoje é Bernardo de Castro. Ligava ela nessa aqui. Ó. Por que chamava Barra Longa? Isso agora eu vou te contar. É mais antigo ainda que o meu. A criação disso foi anterior a nós. Eu não sei por que. Eu sei que o Tio Olimpo morou lá na frente. Vai chamar Floriano Peixoto. Eu sei que o Tio Olimpo morou lá na frente. Depois outros moraram. Ali, depois o Cristóvão
e construiu três casas, quatro casas muito boas. Três casas boas. Cristóvão. Cristóvão Futebol. Filho de Sebastião Futebol, que me parece foi... Era também... Não era Cristóforo, não? Não, é o Cristóvão. É Cristóforo. Cristóforo. Ah, eu já vi esse nome aí. Ele foi vereador. Cristóforo, é Cristóforo Fonteboa, filho de Sebastião Fonteboa. O pai dele foi prefeito, né? Antônio Lopes Fonteboa. Não, esse é outro. Esse é o Tunico. Esse é o Tunico Fonteboa. Irmão de Sebastião Fonteboa. Sebastião Fonteboa foi prefeito, sucessor. Pouco tempo, mas... Amor, ele morava ali, nessa rua ali, em cima. A mãe dele, a Maria do Pacífico. Era mãe dele. Maria do Pacífico era mãe de Zé Ribeiro. E o Zé Ribeiro bebia muito. E ele chegava todo dia bêbado. E aquilo virou já... Um oratório do tamanho enorme, que ele vivia botando tudo por demais. E a história mais engraçada dele é essa, que eu já vi contar, não estava não, mas vi contar anteriormente, na guerra, na Revolução de 32... chamaram, aliciaram muita gente aqui para a Revolução. Não sei se de 32 ou de 30, uma delas. E os Ribite estavam lá na igreja, ele subiu lá em cima do onde que? Lá no couro. No couro em cima, né? E pegou uma cruz, jogou cá embaixo, falou, guerra! Os andou. E o povo saiu doido, correndo. Eu sei que o Cunha Lima, o médico, foi esconder dentro do chiqueiro. Já, olha, duas pessoas já me contaram isso. E dentro do chiqueiro, e mais. Ele dizia para os corpos, os caras se contam, né? Porque, é claro, calma, hoje nós somos todos iguais. Era muito rigorosa. Informados. É difícil arranjar professor formado. E muito rigorosa, e o Nelson chegou atrasado na sala. Quem chegou? O Nelson, meu cunhado, Nelson Pinto dos Reis, filho do Dr. Jair Reis. Ele chegou atrasado e foi entrando depressa para a mesa. Mas a dona Mera, que estava lendo na chamada, viu quando ele entrou e falou, ai, Nelson, dormiu comigo? Que essa pergunta para dizer, senhor, por que você não me cumprimenta? Quem dera, professor. Quem dera, professor. Você ficou também no folclore, muita gente sabe aí. Todo mundo falava que isso era fé. Quem dera? Vocês falavam que era. Eu até não sei. Tem muita passagem boa, tem diversos personagens. Teve uma loja, um boteco, chamava boteco mesmo. Ali na esquina. Bar Pinguim, né? Bar Pinguim, era assim, chamava Bar Pinguim. Mas nós conhecíamos o Botequim, não era? Vamos lá no Botequim, já sabia que era do Bar Pinguim, que era lá do Zico. Mas ele já tinha esse nome, Bar Pinguim? Tinha. Desde que ele criou e pôs lá, pôs o Bar Pinguim, mas ninguém sabia. Que Bar Pinguim? Ninguém sabia o que era pinguim. Então eu ia pegando lá e ia botequim, lá no botequim. Botequim já sabe. E antes disso, você trabalhou aqui, ó, com o pai dele, ferreiro. Ah, foi ferreiro aqui, ó. Teve uma casa aqui que ele foi ferreiro aí. O pai dele também era ferreiro, muito bom aí. Não, a gente estava falando sobre as diversas figuras. O Zé Ribite era uma figura. Era uma delas. O Antônio da Diolina era o... Antônio da Diolina. Era um beberrão, né? O Juca da Roberta já não era uma figura popular. Ele era um sujeito perigoso, brigador, essa coisa toda era diferente. Não era essa popular como Mané Toró, como o Capixá, né? Não sei se você já viu falar sobre o Capixá. Capixá também foi um elemento, uma figura muito decorativa da cidade. O que é que ele tinha assim de... Especial? Ele não falava bem, não. Era de uma família até relativamente boa, né? Mas ele não falava nada. Ele andava com uma coisa lá e saia, ô Jorge, e saía pra rua fora. E todo mundo que era menino tinha medo do Capixá, né? Falava, você fica fazendo, eu vou chamar o Capixá. E saía agora. E passou a ser uma figura durante algum tempo popular na cidade. Todo mundo sabia. O Mané Toró foi outra figura popular. O Antônio Tombado, outro. O Mané Toró, por que que era? Porque o Mané Toró tem até uma passagem. Tinha um Juarez, era um anãozinho. Você já conhece? Era um anãozinho aí. E o Juarez começou a fazer moeda falsa. Fabricar moeda falsa. E o Toró era empregado dele lá. E às vezes chegava perto do Toró e falava assim, trocar pra mim. Ele falou assim, tá esfriando. Eu já me contei esse caso. E o Tombado também. O Tombado era muito engraçado. Era Mané Tombado? Não, Antônio Tombado. Tombado. Ele não era daqui não, ele era do lado de Parnaíba. De Parnaíba, por lá, mas volta e meia estava aqui. E gostava de que o povo mexesse com ele. E o povo mexia com ele, viu? Mandava um dor de cabeça, tinha um café de roupa.
Dá um bocadinho como de é que ele falava? Dá um bocadinho de pó, isso. Só não já pode me dar dor de cabeça. E canta, Antônio. Ele cantava o tempo, Antônio. Senda mate eu vi, pia de dois mutu, pia que retumbava, minha tum-tum. Mas ele era ligado, até ele podia falar. Agora, todas essas figuras que o senhor está falando, o senhor era menino ainda? Era, depois disso eu já estava mais crescido. O Mané Toró, por exemplo, eu já estava mais crescido e ele já estava por aí. Porque eu estou ainda de Olinda, ele bebia demais, era de uma família até boa. Mas ele bebia demais e por isso mesmo era um homem largado. Não tinha namorada, não tinha mulher, não tinha nada, só tinha bebida. E cantava, oh, e tocava violão. E bom celestino. Outra figura popular, até certo ponto, que eu não sei se até inteligente, alegre, meio cantor e muito bom, e todo mundo gostava dele, era o Cachapa. O João Rosa, né, também, João Doido. João Doido. Eram figuras populares, todo mundo conhecia. O João Rosa é o mesmo João Doido? É o mesmo. João Rosa, filho de Otaviano Rosa, que tinha um hotel ali. Naquela rua aqui dessa, como é que chama aquela rua? O Delfim Moreira, né? É o Hotel São Otávio. É o Hotel São Otávio. É o mais antigo. É o mais antigo proprietário, é o Otaviano Rosa. Otaviano Rosa, é. É o Otaviano Rosa, pai do João Rosa, do João Doido, que tinha diversas filhas. Dona, como é que chama a mulher? Dedé. Não, Dona Dedé, a mulher dele. E depois mudou para Araxá e vendeu para o Inocêncio. Aí o Inocêncio continuou. É, o seu Inocêncio é até hoje, né? Não. Não. Agora é o Nono. O Inocêncio mudou para... Já morreu, ele mudou para Belo Horizonte, morando em Belo Horizonte há muito tempo. Lá no meu Ribeiro. Mas assim como hotel, é dos mais antigos. É, é o mais se antigo. Não é o mais antigo. Agora, tinha também algumas pensões? Não, não tinha não, tinha né? Um hotel também na nossa casa. Nossa casa foi hotel. Ah, foi mesmo. Foi do Titenente. O mais antigo, O mais antigo foi o hotel do meu tio, Titenente. Tinha Olegário, Olegário Rezende, mas não chamávamos de Titenente. Tinha um nome, esse hotel? Não tinha não, né? Ah, isso agora devia ter, mas a gente não lembra. Não lembra, né? Porque nem nesse tempo... Só no hotel do Tenente. Hotel do Tenente. É, agora, assim como o comércio, porque a Rua Nova não tinha praticamente nada. Não, comércio o comércio era meu, aqui na praça. O grande comércio era do meu. Era uma loja. É, tinha uma, tecido, armarinho. Você saía lá de saía de canto aí de Parnaíba, tudo para comprar. Na beirada de campo. Às vezes já procura lá no Chico Rezende, porque se não tiver lá, não tinha não, comprar. Não, ele pode fumo, ele fornecia pó de fumo, o Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, o estado de São Paulo. Quando fala pó de fumo, é o rapé? O rapé. Não é o rapé. O rapé é para cheirar. Para curar o berne. Antigamente, para curar o berne de animal. Então tinha muita comercialização de pó de fumo. Tinha muito. Vendia lá para São Paulo, muito lá para França. Comprava o pó lá em... Comprava o fumo, tem Itandu, comprava fumo lá. Comprava bateladas, um grande, mandava moer, mandava torrar. Tinha um moinho de moer. Então era, eles falavam, era Chico Rezende. No começo era Chico Moço, mas depois que meu avô morreu, que era o Francisco Rezende Velho, que ele morreu, aí ele perdeu o Chico Moço. Perdeu o título de Chico Moço e passou a ser Chico Rezende. Chico Rezende, entendeu? Então era a grande loja que tinha na cidade. Era a loja. Era aqui onde é atual o Banco do Brasil. Não, bem no é para lá um pouco. Está entre o Banco do Brasil e a Casa do, Verde. E aquela casa que foi nossa também. Nós moramos na casa onde hoje é do Mar-Eloy. Entre o Mar-Eloy e um pedaço do Banco do Brasil, é aquela loja. Ali já teve uma oficina mecânica mais tarde. Já, mais tarde teve uma oficina mecânica isso, de Noé. Muito depois. Porque depois do papai, nós passamos para o Tirandô. Ele passou uma temporada também lá. Mas aí caiu demais, porque o Tirandô não tinha aquele jeito que meu pai de comprar, ele era muito gostava de... Não é financista, né? Foi uma pergunta que... Curiosidade. Depois o seu Tim também tornou-se comerciante ou foi o pai dele? Não, o pai dele. Mas aí ele era concorrente? Passou a ser concorrente? Era, o tio Oscar não era concorrente. O tio Oscar era o seguinte, ele tinha sua loja e tinha seus fregueses. Ele se limitava àqueles. Entendeu como é que é? Então ele tinha os fregueses dele, ele era muito honesto, um homem simples. Muito honesto, tio Oscar. Mexia com a fazenda aqui também. E emprestava dinheiro. Tinha dinheiro, era. Por financeiro. É. Então, o que acontecia? Ele tinha aquela... O comércio dele era limitado, muito limitado. E esse limite de comércio dele não fazia concorrência conosco. Não dava para fazer concorrência com o papai, porque o papai vendia de tudo. O que tinha de vender, ele você procurasse lá, você achava. Você queria tinta assim, para uma cidade pequena. Você queria gasolina também, a bomba tinha... É.
Gasolina também? Até a gasolina ele vendia. Agora a gasolina. Naquele tempo era aquela como manuais, né? Manuais. Depois chegava lá, chocava, chovia. Mas assim, tinha pouco a saída de gasolina, né? Muito pouco. O número de carro era menor, né? Carro. Eu também era único. Eu me lembro de contar contado o seu Bento Ferreira, que numa época de dificuldade financeira, ele montou um engenho para produzir álcool para combustível. Não, ele montou a fábrica de pinga, de cachaça. Ele tinha o negócio dele, o engenho era cachaça. Mas veio a crise da gasolina com a guerra. Foi em 1939. Não, 1942. 41, 42. Ah, então já veio depois, né? Aí ele fabricou o álcool. Porque o álcool todo mundo queria. Porque ninguém estava podendo, não tinha gasolina. Então todo mundo estava usando os álcool nos seus carros. Nós mesmos tínhamos uma loja de gasolina lá em Biá, depois de 1944. Nossos caminhões estavam usando álcool. Fez uma adaptação? Nada, fez nada. Naquele tempo fazia não, eu sei lá como é que era, sei que andava. Ruim, mas já chateava, pelo menos. Era o começo do ano de 2007. A SGTV mostrava a inauguração de uma gruta no sítio do Gilson da Loteria. Este momento de simplicidade, beleza e religiosidade reuniu as folias de reis para louvar o nascimento do menino Jesus. Dentro da gruta, as imagens cuidadosamente colocadas simbolizavam a chegada de Jesus à terra. Com riqueza em detalhes, o presépio montado dentro da gruta chamava a atenção de adultos e crianças e servia também como referência para os foliões de santos reis de toda a região. O espaço era grande, e grande também a alegria do festeiro durante a inauguração da gruta. Jesus, o que é que te levou a fazer essa gruta aqui no seu sítio? Olha, com o passar dos anos a gente vai mudando as ideologias. Até alguns anos atrás, eu sempre que terminava o trabalho, meu serviço na loteria, saía jogar futebol, uma coisa assim. Aí com o tempo a gente foi ficando um pouco mais velho, não jogo mais futebol. Comecei a arrumar aqui a frente da casa aqui, fazer um jardim. E todo dia vinha à tarde, principalmente no horário de verão, achei que ficaria bom fazer uma gruta aqui, para um dia reunir umas folias aqui do bairro. Uma coisa simples. E de repente, a coisa cresceu, todo mundo incentivou. Tá ficando isso, tomara que torne tradição aqui, todo ano reúne aqui algumas folias aqui. É o primeiro ano que reúne essas folias? É, o primeiro ano, ainda não tá nem totalmente terminado assim no meu projeto, né? Ainda quero calçar aqui à frente, dar algumas melhoradas ainda. É, comecei a construção, né? Tem uns 8-9 meses, eu mesmo que faço às tardes. As tardes vou fazendo uns pouquinhos e chegou, está aí. Você tem uma devoção com a folia de reis, uma coisa assim, que te levou a pensar na gruta? É, sou de uma família católica, né? E quando a gente era menino, ali na nossa região, lá
das perovas, ali na região da gordura, nós, né, mais exatamente no fundão, onde ele morava. Eu tinha uns 4, 5 anos e quando escutava o barulho da folia, a gente achava que era uma... ficava assim, impressionado com aquilo. E como meu pai e minha mãe sempre foram devotos, a gente também, toda a nossa família, eu, minhas irmãs, somos todos devotos. Hoje a gente recebe quantas folias aqui? Quem você convidou? Como que vai ser o acontecimento? Hoje vai ser 5 folias, talvez 6. Uma ainda não ficou de confirmar, não confirmou, mas às vezes ainda vem. É essa folia que está tocando, a do Sr. Oswaldo, ali do Taquaril. A do Edinho, que já se encontra aqui no recinto. A do Sr. Gumercino também, que já tem vários componentes aqui. E estamos aguardando aí a chegada de 2 folias da cidade vizinha do Ibiá. Inclusive uma que será bastante novidade para todos nós, que é uma folia apenas de adolescentes. Crianças e adolescentes. Continuação então da tradição aqui da festa. Quando eu fiquei sabendo da existência dessa folia em Ibiá, a gente não mediu esforço para trazê-los, justamente pensando de que os jovens daqui, vendo uma folia de adolescentes, né, numa cidade tão próxima, que os jovens daqui se entusiasmem e não deixem morrer essa tradição. Além disso, vai ser celebrada uma missa, vai ter um momento religioso, como que é? Sim, logo a seguir agora será realizada a celebração da Santa Missa, né? Nós gostaríamos até de agradecer muito ao Padre Pimenta, que deslocou lá de Formiga para atender o pedido nosso. E após tocarão o restante das folias e depois será servido um jantar. Para inaugurar a gruta, folias de toda a região participaram celebrando esse momento tão especial. Em primeiro lugar, eu acho que a iniciativa do Gilson foi muito boa. É sinal, mais uma vez, que a nossa tradição não morre, sabe? Que eu acredito ainda naqueles 3 reis magos que visitaram o menino Jesus na gruta de Belém. Eu acredito e mais vezes venho criar essa convicção que São Gotardo, mais uma vez, me surpreende com a fé e dedicação de seus filhos. E mais uma vez está aí a prova, o São Gotardense é mesmo um folclorista de primeira mão. Edinho, você já começou a cantar a Folia de Reis há vários dias. Qual que é o seu itinerário agora nesse final de ano? Tu continua cantando? Tem um dia para terminar? Como é que faz? Temos um encontro esse ano? Em primeiro lugar é o seguinte, eu comecei a cantar a folia, comecei no dia 23 de dezembro. E fiz sua entrega dia 23 de dezembro. Comecei a cantar da noite de Natal, que eu ainda tenho aquela tradição ainda, da meia-noite, certinha, eu começar a fazer a cantoria. Eu já cantei no Natal, nós demos uma parada por motivo de trabalho e recomeçaremos hoje, né? E nós temos aí até dia 4 de fevereiro, onde a gente tem um encontro. A gente tem todos os fins de semana, já vai ter folia, sabe? E no itinerário mesmo aqui, Alta Bela Vista, São Geraldo, é a praça. Então já não tem lugar certo, sabe? É onde o devoto convidar, a gente está indo para fazer aquela visita para eles. Só Gumercino, quantos anos que o senhor faz essa folia de reis? Que eu toco folia de reis? Deve ter uns 50 anos. 50 anos? Tem. Mudou muita coisa nesse tempo, senhor Gumercino? Mudou muito, mudou. Hoje está até difícil tocar folia, porque no meu tempo, que eu comecei, não havia crente, era só católico. Hoje tem dificuldade, a gente anda com folia. Você chega numa casa, não gosta. Eles não gostam, né? É verdade? É verdade. O senhor aprendeu com quem, senhor? Eu aprendi com o Luiz Bernardo, o capitão velho. Eu comecei a foliar, estava com 8 anos. Comecei a bater na dufo, passei pro violão, passei para cantar para trás, hoje passei para frente. Seu Mauro pergunta, senhor, quantos anos o senhor está agora? Hã? Seu Mauro pergunta, senhor, qual a idade do senhor hoje? A idade minha, 80.
Faço 80 anos. Então o senhor começou novinho e segurou mesmo. Segurei, tô aí. Tem 50 anos de folia de reis, mas... Eu toco de capitão. Ah, o senhor começou de outra forma. Comecei a bater da adufo, violão, agora passei pra capitão, tenho 50 anos que eu toco folia. O que é que levou o senhor a isso? Uai, é muita fé e muita coragem e gostar, né? É isso. As letras que o senhor canta ali como capitão, como é que o senhor descobriu, como é que o senhor aprendeu? Ah, muitos foi eu mesmo que fiz. O senhor inventou os versos? Inventei os versos. Outros eu aprendi em tempo de mais novo, né? Mas a maioria foi eu que fiz os versos. Ah, tá. E guarda de cor ali na cabeça? De guarda, eu nem leio, não sei, ó. Guardo tudo de cor na cabeça. A apresentação da família do Edinho. E essa fé que o senhor tem com o Santo Reis, como é que é isso? Uai, é uma fé muito, muito fina, né? Acredito nele, acredito. Não é tanto nele, no menino Jesus, que é o nosso poderoso, né? E Nossa Senhora, São José, tem muita fé. E acredito nos três reis também. Mas o senhor tem uma devoção, já teve alguma promessa? Não, eu não faço promessa. Eu cumpro promessa dos outros, né? E eu pego com ele e ele nunca me acontece. Bom, já aconteceu, eu tive doente, estudi, internado, mas com aquela fé que eu tenho nele, em Jesus, ele me curou, pronto, aí. Sou Gumercino, uma fé, uma cantoria que nem essa de Santo Reis, vai muitos dias. O senhor está com 80 anos, eu estou vendo que o senhor está forte. Não cansa, como é que é, Sou Gumercino? Cansa, mas a gente aguenta. Isso é uma missão que ele deu para nós, os três e Jesus, né? A gente aguenta. O senhor vê como uma missão. É, como missão. E a família gosta, como é incentivo? Gosta, gosta. Aí, ó, minha família tá aí, ó. Essa é a família do senhor? É, aí, isso aí, essa é minha netinha, meu filho, ó. Então aí, ó, família. Tudo apoia o senhor nessa... Tudo apoia, tudo é meu lá. Ó, se mora em Franca, outro em Uberlândia, tá tudo aí para ver eu cantar. O senhor continua cantando? Continuo cantando. E canto na igreja, canto toda a banda. Tem ideia de parar algum dia? De jeito nenhum. Eu já falei, eu quero morrer numa igreja ou no meio do folião, ó. E para a bênção da gruta, uma bela missa foi celebrada por Padre Pimenta. Pelos donos da casa que hoje nos acolhe, pelo Flávio Rodrigues Galvão e família, pelos organizadores em geral. Bom, a gente recebe agora aqui a presença do Padre Pimenta, que já foi pároco em São Gotardo, agora trabalha em Formiga e veio de lá poder celebrar uma missa aqui durante esse evento. Padre Pimenta, como que o senhor vê uma inauguração de uma gruta reunindo folias de reis aqui na comunidade? Olha, isso é muito importante porque nos remonta àquilo que é fundamental para a existência humana, a base, o alicerce. É preciso que tenhamos fé, esperança e pratiquemos a caridade. Uma gruta lembra esse compromisso da gente amar a Deus sobre todas as coisas. E, ao mesmo tempo, na medida que se convida os nossos foliões, as nossas companhias, nós estamos trabalhando valores e certamente fazendo a caminhada que precisamos como ser humano, como família, como comunidade. Eu queria pedir ao senhor, aproveitar a presença do senhor, pedir ao senhor uma palavra de fé para a gente começar o 2007 mais para cima, com mais alegria, com mais otimismo. Olha, que Deus abençoe, que as pessoas se abram a Deus. A gente sabe que teve o Natal. Muita gente acabou celebrando o Papai Noel e não Jesus Cristo. Que celebre Jesus Cristo. Muitas pessoas vão cultivar o baile, que cultive sobretudo o momento de oração, para que na presença de Deus Ele possa dizer para você, para o nosso cinegrafista, para cada um que está conosco agora nesse momento: tua fé te salvou, tua fé te curou, teus pecados são perdoados. E só Jesus, o Deus Filho, pode dizer isso, porque Ele nos traz o Pai e Ele nos deixou o Espírito Santo. Ele disse: eu sou a água viva, eu sou o pão vivo, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Creia em Jesus. Nós precisamos dEle para vivermos
esta vida, porque os que vivem com Cristo, morrem com Cristo, ressuscitarão com Cristo. Nossas famílias estão sendo abençoadas, porque o Senhor está derramando o seu amor. Confirma o Senhor. Confirma, Senhor. Confirma, Senhor. Confirma sobre elas o seu amor. Tem primeiramente que agradecer a Deus, depois a família, a Ângela, minha esposa, minha mãe, meu pai, meus filhos, o Marco, presente, ao Padre Pimenta, que não mediu esforços para estar aqui presente, celebração da Santa Missa, e o que seria do nosso encontro se não fosse a presença de todos vocês? Vocês são, de fato, as pessoas mais importantes do evento. É com muita alegria, com muita satisfação, que eu agradeço a presença de todos. A folia sempre é um grande acontecimento. E para alimentar esses vários artistas populares que fazem parte da folia, quilos e quilos de comida são preparados. Batata com carne? Não sobra, né? A montagem de presépios geralmente acontece durante o Natal, no mês de dezembro. Porém, com a inauguração da gruta, sempre será possível contemplar e refletir sobre o nascimento de Jesus e o que ele representa em nossos corações.
Edição História fica por aqui. Até a próxima.